Pois é, já tô aqui de voz, já troquei de convidada aqui, ó. A cada cinco minutos que a gente pisca, troco de convidada aqui na Casa é Sua. Porque aqui na Casa é Sua, a Casa é sua mesmo. É só chegar que aqui já é bem tratado, bem ah, servido, bem, bem recepcionado. Aqui. Boa tarde, Marielle. Boa tarde. Seja bem-vinda. Tudo bem. Obrigada. Marielle, primeira vez aqui no A Casa é Sua. Espero que seja a primeira de muitas ah, vindas, é, viu? Eu também a Mari chega aqui no A Casa é Sua, gente, para falar sobre a Natural Empório, que é um estabelecimento que vai inaugurar muito em breve aqui em Três Lagoas. Você ainda não ouviu falar? Você nem sabe o que é a Natural Empório, eu duvido, porque nas redes sociais o pessoal está bem agitado, viu? Mas, mesmo assim, a gente está aqui para bater um papo com a Marielle para explicar sobre esse empreendimento. Mari, Naturale Empório é um estabelecimento para quem? Quem é o seu público? É, a Naturale é um empreendimento focado em pessoas que procuram uma vida, uma qualidade de vida melhor na sua alimentação. Uhum. É, a Naturale, hoje, especificamente, é uma empresa que completa cinco anos. No dia 10 de agosto, a gente começou nossas atividades em Mineiros, Goiás e é, por isso a gente procurou ver é, durante esse tempo todo um crescimento dessas pessoas que buscam essa qualidade, uma alimentação melhor. então assim a gente durante esse an, esses anos todos a gente está crescendo o nosso foco. então além de um começo de toda essa qualidade de comida a gente também tem procurado os produtos prontos que não percam a qualidade de do, do, do se alimentar, do viver bem de uma comida gostosa, que tenha sabor, sem perder a, a, a naturalidade mesmo da comida. Ô Mari, porque eu vou te falar, viu? Ficar ali naquele trivial, batata doce e é. frango sem gosto, pode é. até fazer milagre na dieta de quem quer emagrecer, dos maromba, é. mas. Ou comida sem graça. Eu até falo assim, é, esse sonho começou comigo, com a minha sócia, Franciele, que hoje está lá em Mineiros, cuidando da nossa loja de lá porque porque a gente sempre gostou desse desse público né desse tipo de comida então é, eu fazia comida em casa ela fazia comida em casa e a gente começou assim crescendo então na época a gente também não queria o frango com batata doce a gente queria uma coisa diferente e por isso a gente criou essa ideia né de ter uma comida que seja saudável mas que não seja ruim que seja uma comida gostosa e também assim acessível né tanto para o paladar tanto com o valor né que não uhum. seja fora do do contexto que a gente vive hoje. Uhum. Maria Natural Limpor é uma loja de suplementação, é uma loja de produto natural, é uma loja de marmitas fitness. O que, que eu vou encontrar lá? Olha. É, Ou tudo essa, isso que eu citei? É, essa é uma <laughs> dúvida que muita gente tem, né? Então, assim, é, é tudo isso. Uhum. E às vezes até um pouco mais. Então, fala falo assim: é, a gente tem toda essa parte de suplementação, né? Para quem já, já tem costume, já. E para quem quer começar também, né? Uma dieta nova, a gente tem as partes de todos os suplementos para academia. Tem a parte de suplementação também, às vezes, para quem procura uma imunidade, é, um, um gestante, um idoso, uma criança hum. que precisa, por algum motivo, uma indicação, né? Toda essa parte de suplementação a gente trabalha. E também, assim, é, desde o começo a gente sempre teve a parte de alimentação saudável. E de um tempo para cá a gente estendeu para algumas coisas também, assim, que vamos dizer, um pão de queijo, um lanchinho assim. <laughs> Por quê? A gente sentiu uma dificuldade assim, ah, você quer ir se alimentar, você quer comer o seu lanchinho de uma dieta, mas o seu esposo, os, é, os seus filhos não comem. Então a gente entendeu também. Então vamos dizer assim, você vai lá no buffet de comida, não tem só arroz integral, tem também arroz branco, né? Para uma criança que quer comer um lanchinho, um pão francês, né? um pão de queijo algum lanchinho também mais para o dia a dia também né que para quem é aquela acompanhante né <laughs> então eu vou lá e como meu lanchinho da dieta minha filha vai lá e come o lanchinho dela né até convencer <laughs> de entrar na mesma é, vibe né Mari quando ah, dia a dia vai vendo que é gostoso Pois é tem sabor ó <laughs> oh, Mari a Naturali é um lugar que eu vou retirar minha comida vou comprar minha marmita para comer em casa ou eu vou comer lá como se fosse um bistrô mesmo a Naturali ela tem o um espaço tanto para você comer lá tanto para você levar a gente percebe que da pandemia assim de um tempo para cá tem aumentado muito o, o público para entrega, do delivery e também para retirada lá para levar. Então isso assim é um até que a gente faz um foco para poder agilizar esse né momento mais rápido né para a pessoa não perder tanto tempo. Mas a gente também tem as mesinhas lá para as pessoas comerem lá para quem gosta né é, de ficar, como levar um, um amigo, bater um papo, a gente uhum. tem também um espaço para comer lá, um espaço bem agradável, está ficando bem legal, bem bonito, para a pessoa poder se sentir à vontade também lá. E engraçado que é um tipo de ambiente que a gente já tem aqui em Três Lagoas em vários locais, mas não com o tipo de cardápio que vocês têm, né? O, o que a gente vai consumir lá não é o que se consome em outros bares e restaurantes e bistrôs é. da cidade. 2021 em plena pandemia desde o ano passado e vocês abrindo segunda unidade porque é uma filial a Natural Empório você acredita com certeza sim não tem como <laughs> duvidar disso que as pessoas estão hoje mais preocupadas com a saúde e qualidade de vida do que em anos anteriores do que nossos pais por exemplo olha é, da pandemia de 2020 para cá a, a gente tem, percebe sim porque é o tipo de produto que a gente vende a gente percebe sim que aumentou muito né é, ou, na verdade não é nem a só a questão da ah, vamos fazer uma dieta para emagrecer, as pessoas estão preocupadas realmente em estar uhum. saudáveis, porque isso fez muita diferença na pandemia né? uhum. aí desde o começo tem, tem se falado muito né? ah, é, a pessoa que pega o covid e estar com a saúde mais em dia, elas passa melhor ela se recupera melhor né? então isso já desde o ano passado a gente tem visto muita diferença, muita mesmo é, agora assim, né, nessa questão de da dieta em si, é, tem aumentado também, assim, né? Pessoas com é, um foco de, de fazer mais exercício, de seguir uma dieta bem balanceada, bem certinha, também tem aumentado muito também. Tanto tem aumentado que até a expectativa de vida do brasileiro aumentou nos últimos anos, Isso. em virtude, justamente, de melhores hábitos, de alimentação mais saudável, atividade física... Outra coisa, por que investir numa segunda loja justamente aqui em Três Lagoas? É, assim. E num público tão segmentado, é, né? Uh -huh. Talvez é, algumas pessoas não me conheçam, mas eu sou daqui de Três Você Lagoas. Você é uma Três <laughs> Eu sou uma Três minha família é toda Três Lagoense. O contato do WhatsApp não é 67, mas é Três Lagoense. É, eu sou Três <laughs> Eu sou de, de, de nascimento e de coração, né? A minha família é toda daqui, né? A minha família é muito grande aqui. Então, assim. É, por motivos de profissionais mesmo a gente mudou para Goiás e cresci lá mas nunca perdi a vontade né quem me conhece sabe que eu nunca perdi a vontade de voltar para cá então assim com o crescimento de lá isso foi aumentando né o meu desejo de voltar e ter um motivo para voltar né para estar aqui hoje é, com um motivo específico né então assim eu, eu queria trazer eu gosto muito do que eu faço eu queria trazer isso para cá e eu escuto muito das pessoas falando nossa é, sempre imaginei que você viria trazer porque às vezes me acompanhava em rede social né o crescimento da empresa lá e não seria outro lugar para crescer se não fosse aqui <laughs> e público tem viu Isso. eu digo por eu mim tomara. mesma, porque eu sou dessas que bom. agora ainda falando sobre investimento Mari a gente está falando é, de um cenário de pandemia de um momento em que o setor econômico acaba sendo sim também impactado pela pandemia e é, muitos empresários fechando suas portas, muitos trabalhadores sendo desligados, e em meio a tudo isso, você é abrindo um negócio. O que, que te atrai no mercado local, fora o coração? É, é fora o coração, <laughs> né? É, assim, eu acho que Três Lagoas é uma cidade que cresceu muito, né? Eu tenho 36 anos, então, assim, já vivi muitas outras fases de Traslagoas, né? Sim. É, então, assim, Traslagoas cresceu e, às vezes, ainda faltam muitos é, investimentos aqui, setores que ainda é, não, não se apareceram, né? Então, assim, isso sempre me atraiu. Vinha para cá e falava, nossa, mas falta tanto, né? Falta aqui, vendo o crescimento lá, falta aqui, falta ter essa, essa, esse tipo de empresa e vejo que tenho... Um público tem espaço para abrir, então é, não, não tirava essa pulguinha que translagou seria assim, o melhor lugar. E yeah. é, e tem todas nossa, <laughs> as nossas boas vibrações para que o negócio flua mesmo, viu? Amém. Só reforçando esse nosso bate-papo, olha só como que esse mercado tá em alta. Eu tenho aqui alguns dados para compartilhar com o público de casa e que reforça, reitera tudo que você falou, viu? Dados da Associação Brasileira de Empresas de Produtos Nutricionais, a ABNUTRI, apontam que no ano passado, 2020, o mercado de nutrição esportiva, que é justamente o seu negócio... É, cresceu em cerca de 20% no país até agora, né? isso no ano de 2020. Previsões para 2024, o faturamento chega na casa dos 5 bilhões de reais. E está aí a Natural Empório também uhum, fazendo parte desse cenário. Outro dado muito importante: os clientes que, que, que fazem toda essa parte dessa população representam 13% dos brasileiros. É muita gente, é. né? 13% dos brasileiros preocupados com boa alimentação, com atividade física, em suplementação. É muita gente. E para reforçar, para encerrar a estimativa, é que até o ano de 2060, chegue em 32%. A gente te deseja sorte, vida <laughs> longa. Muito obrigada. Conte com a casa sua nessa empreitada, Mário. <laughs> obrigada. Por favor, onde a gente encontra nas redes sociais, contato? Olha, é, nosso estabelecimento está na rua João Carrato, é ali no centro, um quarteirão antes do Miyazaki. Talvez quem conhece ali tem um posto na esquina, Matexu, E essa semana inaugurou a academia do lado, então a gente já, já está bem focado ali. É, o nosso Instagram é Natural Empório Três Lagoas. O telefone, já tem o um celular aqui, ele é 167, <laughs> não é 164, ele é 998228026. Logo mais a gente já abre, né, é, daqui talvez uns 15 dias, não tem a data certa, mas já está quase tudo pronto. Vai passando lá na frente que vocês vão ver como está ficando bonito. Vamos passando, uhum. enquanto isso vai seguindo aí nas redes sociais, Mari, obrigada, vida uhum. longa.